gosta, não quero esta, não quero esta, esta também não. Quero esta, esta, estas e estas. Esta não. Ai! Encantado! Que foi, amor? Que vozinha é essa? Até parece que estás a falar do fundo do túnel. Olha, já tens uma coisinha bem redondinha e brilhante no bolsinho. Olha, Carlos, o teu prazo está a acabar com os iogurtes. Depois queixa-te que passas fome. Oh, Fatinha, tu não podes fazer isso, então. Eu sou um homem de alimento. Não é conversa fiada nenhuma, não. Eu juro que estou a tratar disso. Está bem. Nós depois falamos. Beijinhos. Ah, e Fátima, não sejas má para mim, tá?